É sério. Não, fala que eu vou. Mas é teste de quê? Tá, de música. Fala que eu vou, fala que eu vou. Tá bom. Ai, eu não acredito que eu vou fazer um teste musical. Tá bom, beijo, tchau. Oi, amiga. Você não sabe, eu tenho uma novidade pra te contar. Eu fui chamada pra um teste de musical. Eu juro, juro. Depois eu te conto tudo, mas eu preciso me preparar, né? Porque hoje é dia e tudo mais. Tá bom. Eu vou desligar que eu já vou me preparar aqui. Mas só pra você ficar feliz comigo. Beijo. Tchau. Próxima candidata é Tabi. É bem ruim nesse teste, mas é só a gente estudar bastante pra chegar onde a gente quer chegar, não é mesmo? Falei com a minha mãe e ela falou que às vezes a gente precisa receber vários não pra depois chegar ao sim. Não. Não. Melanina, não. Não, amiga. Não. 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 Passei? Tem certeza que eu passei? Não. Não. Amiga, você não sabe. Não. É, não. Não, de novo. Não foi, mas esquece isso. Deixa eu te contar outra coisa. Sim, amiga, eu tô muito feliz. Eu tô na final, você tá entendendo isso? Tem eu e mais 4 meninas. Vão ficar 3. Eu tô muito, muito, muito feliz. Você tem noção que é o sonho da minha vida fazer esse musical? E ainda a personagem que eu tô fazendo, que é a principal. Eu poderia ter pegado o pássaro, a árvore, mas eu peguei o papel da principal. Tô muito, muito feliz. Abri mão de muita coisa, principalmente do meu aniversário, pra fazer parte desse teste. Mas tá bom. Torce por mim, viu? Beijo. Depois te conto. Então é preciso cantar com o coração. Que vai fazer sol amanhã. Se a noite está escura, fica a luz que brilha e traz o dia de amanhã. Um dia sua voz vai espalhar pro mundo todo. Não desanime, não desista. Acredite que você pode, que você consegue e que você vencerá. Deus tem um propósito para sua vida que só Ele conhece. Ele vê além do que podemos ver e nos dá a graça. Gratidão por fazerem parte da minha história e da minha vida. Amo vocês.